Bom, boa noite a todos mais uma vez. Vou passar um retrospecto aí rápido. Amanhã, então, lembrando, começa o arraial da PAI. Né? O Orsano já deu o recado aí do Nenê, um baluarte lá, um trabalho excepcional. Então, cidade toda convidada aí de 8 até o dia 12 de janeiro. Nós tivemos em São Paulo, com o Theo Bratfisch, deu bom, levando uma proposta lá do trem turístico, que nós recebemos aqui junto com a Comissão Especial dos Trilhos, o Adilson Vital, Donizete Simeone, o Jair Martinelli, eles fazem parte da Comissão Especial. Nós aproveitamos para que o Theo ia para lá, convidamos o pessoal do turismo de Araraquara, que foram juntos, e visitamos um deputado camarês, aliás, ferroviário da ex-Sorocabana também, foi um papo muito gostoso, e estamos aí caminhando para trazer recursos para Araraquara. Também visitamos a obra aí, que infelizmente do pontilhão ali, com esse excesso de chuva, ainda numa época que era para ter seca, né? A gente está vendo São Paulo sendo castigada, como já foi dito aqui, inclusive, e Araraquara, infelizmente, não está sendo exceção. É um problema dos bairros, aí, principalmente dos bairros aí de chácaras de recreio. Nós temos 11 bairros de chácaras de recreio. A prefeitura, com todas as dificuldades que tem, não consegue dar conta da demanda e, ainda por cima disso, ainda tem acidentes como esse, como outros aí. Pode passar. Também fizemos uma reunião lá, a convite da empresa Paulista Júnior, lá da Unesp, junto com a Controladoria de Trânsito de Araraquara. Discutimos aí uma proposta de se fazer uma pesquisa de origem e destino para que sejam remodeladas as linhas. Araraquara teve um deslocamento muito grande de pessoas, de moradias, né? Praticamente criamos um bairro aí quase com 20 mil habitantes, né? Quatro vezes aí uma cidade tipo Gavião, por exemplo. Então, é um deslocamento muito grande e a CTA, as operadoras, continuam ainda naquela sistema antigo de remendo para cá, remendo para lá, e eu acho que a questão principal é uma remodelação, e para isso tem que fazer uma pesquisa. Então, a Unesp está se propondo, através da empresa Paulista Júnior, de fazer isso, então estamos aí colocando eles em entendimentos para que possa fazer. Também aqui, parabenizar a prefeitura, o nosso prefeito, o coordenador lá do Centro de Especializado em Reabilitação, o Dr. Garlipe, pelo projeto, pela ideia, né, de fazer esse centro unificado. Praticamente são 4 ou 5 centros de reabilitação que foram colocados todos nesse mesmo local, um prédio com verba do governo federal, e que, graças a Deus, foi inaugurado hoje. Para finalizar essa parte da apresentação, uma fala do Papa Francisco: não há necessidade de consultar um psicólogo para saber que, quando você rebaixa, humilha o próximo, é porque você mesmo não consegue crescer e precisa que o outro seja rebaixado para você sentir alguém. Essa frase eu fiz aqui, escolhi uma frase, como tenho feito toda semana, e talvez até por inspiração do Espírito Santo, essa frase cai bem nessa disputa que hoje se está dando aqui, de algumas falas. Eu alerto a população mais uma vez, com maior tranquilidade, com maior honestidade, para que prestem atenção na fala nesse ano eleitoral de muitos pré-candidatos que vão subir aqui, gritar, esbravejar, bater forte aqui nesse local.
reclamar de problemas da cidade, porque quando eles forem prefeitos, se a população votar neles, eles vão resolver todos os problemas da cidade. Então, essa fala, eu alerto a população, todo mundo conhece, eu acredito, quem acompanha conhece a índole e o que se fala aqui. Cada um fala o que bem entende, mas eu alerto a população para que grave bem e saibam distinguir, né? O gato da lebre, o lobo do cordeiro. Quem vem com uma fala brava, dizendo que tudo está uma porcaria, que nada presta, e Araraquara, mais uma vez, é uma cidade, né, lá embaixo. O próprio Porcione colocou aqui 3 mil, né, que você falou? Mais da metade dos municípios do Brasil estão com as verbas bloqueadas por problemas técnicos, problemas financeiros, problemas de prestação de conta. Quantos municípios estão deixando de atrasar, não pagar 13º, férias, parcelar pagamento? E aqui nós vimos o exemplo da CTA. Os trabalhadores vieram aqui praticamente implorar e foi negado a discussão do projeto. A discussão se discute, mas não teve assinatura suficiente das comissões para que ele entrasse na pauta de votação. Mas isso, dia 15, provavelmente, cumpre-se o prazo regimental para entrar o projeto com assinatura ou sem assinatura. O fato é que alguém que imputa a responsabilidade somente do prefeito, o prefeito é o responsável, como eu já disse na última sessão, a Câmara é corresponsável. Ele tem a administração e nós votamos leis aqui e fiscalizamos. Então, a Câmara, com certeza, é corresponsável pela situação que se encontra o município de Araraquara. Com certeza, como os demais municípios e o próprio Estado e a Federação, por falta de governabilidade, por infelizmente muita corrupção que teve no governo federal, né? A presidente acabou se afastando, tem um governo interino do vice, enquanto se julga, mas de toda forma fica aqui com certeza a lembrança de que a população, mais um minuto, que a população possa realmente prestar muita atenção naqueles que vão subir e pintar que o município não presta. Quando órgãos aí, até internacionais, nacionais e internacionais, elegem Araraquara em vários itens, não só sobre qualidade de vida, mas a cidade praticamente modelo, apesar de toda a crise, apesar de toda a dificuldade que existe, mas isso o tempo realmente vai mostrar o quanto Araraquara cresceu e vai continuar crescendo. E o que a gente pediria, como eu falei na última sessão, é um pouco de fraternidade, um pouco de consciência, um pouco das pessoas sentirem qual é o sentido da vida, qual é o papel nosso nessa comunidade, o papel nosso como vereador, o papel nosso, antes de mais nada, como um administrador junto com o prefeito. Muito obrigado.